never seen the path that lies before me. E pessoal, beleza? Hoje a gente quer levar uma agulhada aqui. Hoje é dia de vacinação aqui no bairro. E deixa seu like, se inscreve no canal e segue a vinheta. Lá na Ama Bicho, do lado ali do Estrabons.
pessoal lá é muito legal. Aí, ó, como é que é? Tem de todo tipo de ração. Tem todo tipo de ração. Vai lá que eu recomendo. Deixa o seu like, se inscreve no canal e fui!